Bom, a terceira construção, ela tem esse nome, terceira, porque na verdade ela faz parte de um grupo de peças que é chamado as construções. Então a primeira construção, ela foi feita só para instrumentos de metal. A segunda construção é para quarteto e envolve também piano preparado, né? E a terceira construção que a gente está fazendo também é para quarteto e é uma peça que ele englobou instrumentos de diferentes nacionalidades dentro de uma peça só. Então, é uma peça que foi escrita na década de 40 e era uma fase que os compositores buscavam o mundo exótico, né? Essa sonoridade exótica dos outros países. E Cage decidiu escrever para percussão e aí ele começou a pesquisar sobre percussão. E aí ele descobriu que em vários lugares do mundo já existiam formações de grupo de percussão. Como é o caso da Indonésia, o gamelão. E como é o caso da América Central, onde você encontra vários grupos de percussão que tocam marimba e outros instrumentos que têm anos de idade, talvez 1000 anos de idade, né? Então são instrumentos muito antigos. E tem um outro instrumento também muito peculiar, que é o Lion's Roar. O som é muito peculiar porque imita o rugido de um leão. Então, com esse objetivo de tentar deixar mais claro os fraseados, a gente fez uma pesquisa de buscar registros diferentes de cada instrumento. Então, um fica com um tambor bem grave e aí a gente vai indo para o agudo e a mesma coisa com as latas. A gente tentar usar os timbres mais variados para dar mais clareza à peça. Focou muito em pesquisa de timbre. A gente buscou o registro grave, os tom-tons. A gente baixou bastante a afinação dos tom-tons e o Danilo toca a afinação mais grave. Depois, o Rafael está utilizando congas, né? Que ele toca com a mão e também com baquetas, que seria uma região médio-grave. Eu estou utilizando o djembe, que é um instrumento que tem os dois registros bem claros, bem grave e bem agudo. Porque ele pede para você tocar tanto no centro do tambor quanto na borda. E o Rubem está utilizando bongos, que ele então está preenchendo toda a parte aguda do registro dos tambores. E as latas a gente buscou materiais diferentes.
Porque você pode encontrar latas de qualquer tipo, né? Latas são objetos do cotidiano que o Cage trouxe para dentro da peça. E então a gente buscou latas de formatos diferentes. E materiais diferentes, né? Durezas dos metais também, que fazem elas ficar com timbres diferentes.